está acontecendo na Facesme, o 5º Fórum Econômico. E nós vamos conversar nesse momento com o doutor Alexandre Macchione Sais, que é doutor em História Econômica pela Universidade de São Paulo, pela USP. É um grande prazer tê-lo aqui, doutor. Ah, eu que agradeço, Otávio, agradeço aí toda a recepção de Itajubá, está sendo muito interessante poder discutir um pouco com vocês algumas questões aí da história econômica e do desenvolvimento. Pois é, você me permite, vou te chamar de Alexandre, já que você é muito novinho, né? Mas Alexandre, como é que... eu queria que você contasse um pouquinho dessa história econômica do Brasil, que é uma história de que, a partir da independência, né, você já vê vamos chamar assim, o domínio das elites, que é uma coisa que prevalece até hoje. Como é que se aconteceu isso? A gente pode trabalhar aí com várias teorias, se a gente, né, for tentar sofisticar muito. Mas, quer dizer, em linhas gerais, a gente pode dizer o seguinte, que a transição, né, do Brasil colônia para o Brasil independente, ela rompe lá com Portugal, né, e substitui a dependência antes política, agora por uma econômica, por exemplo, com a Inglaterra, né? E dentro dessa reestruturação, o que a gente observa, na verdade, uma articulação entre essas elites, como você bem disse, quer dizer, em alguns momentos as elites agroexportadoras, né? Então a gente vai observar isso muito claramente com as elites lá da cana-de-açúcar no Nordeste, depois com as elites cafeeiras aqui na região Sudeste, e conforme o tempo passa, quer dizer, novas elites urbanas e industriais, mas sempre nessa articulação muito intensa entre a economia nacional e a economia internacional, né? Um pouco, acho que a linha geral, a tônica do desenvolvimento do Brasil vai sempre nesse grande trajeto aí de uma dependência um pouco econômica, né? Pois é, ou seja, historicamente nós somos hoje fruto desse passado já de domínio das grandes elites? Olha, de certa forma sim, quer dizer... É difícil imaginar que o desenvolvimento, que as atividades não sejam coordenadas por algum grupo que, quer dizer, define, por exemplo, políticas econômicas, e isso a gente pode perceber desde o Império até os dias de hoje. Quer dizer, a discussão de uma política econômica envolve os interesses a quem que essa política vai atender, né? Então, em alguns momentos há avanços para o que a gente pode dizer um desenvolvimento nacional pleno, tentando atender mais as classes sociais, e em momentos ela se restringe às classes, né, à elite, a essas classes que detêm mais o controle da atividade econômica. Então, acho que em alguns momentos a gente observa avanços, outros retrocessos, e, enfim, é sempre essa articulação de quem controla a política econômica, que eu acho que é uma questão fundamental para pensar o desenvolvimento, né? Esse tão falada globalização, o fenômeno da globalização, no seu ponto de vista, isso agregou à nossa economia ou a nossa economia, para ela, tanto fez? Não, há uma inflexão importante nesse momento, sem dúvida nenhuma, quer dizer, que é a rearticulação do Brasil no mercado internacional, né? A gente tinha passado quase 50 anos voltado para nossa própria economia. Desde Vargas, lá na crise de 1930, até os anos 80, era o Brasil preocupado com o seu desenvolvimento industrial. Isso era bom, de certa forma, porque a gente conseguiu avançar muito na nossa indústria, mas isso também trouxe alguns dilemas aí, que era bom. E como pensar o depois, né? Como rearticular essa atividade econômica com o mercado internacional, como buscar benefícios que existem no mercado internacional e trazê-los para dentro, né, do país. Então, quer dizer, de um lado, né, há um avanço importante, e aí alguns casos são clássicos, a telefonia celular, a questão da mudança dos serviços públicos, a gente tem um avanço bastante significativo, mas esse avanço é sempre contraditório num país periférico como o Brasil, porque ele aparece com problemas que aumento do desemprego, às vezes aumento da dívida externa, que compromete toda a organização da política econômica. Então, são sempre avanços e retrocessos nesse processo contraditório de desenvolvimento. O Brasil é um país continental, né, com várias culturas, vários estados, e é difícil, eu imagino, controlar a economia num país dessas dimensões, e fazendo fronteira com oceano e com vários outros países, num nível de desenvolvimento não, às vezes, menor que o nosso. Eu pergunto para você, é possível num país como esse que hajam regiões onde uma economia se sobressaia em relação à outra?
Otávio, eu acho que esse dado ele é fenomenal para pensar os dilemas atuais do desenvolvimento do Brasil, né? O tamanho do país, a questão da complexidade desse país. E aí, alguns elementos para a gente pensar isso. Bom, primeiro, o desafio para o desenvolvimento num país como o Brasil é muito maior, né? Porque a gente precisa de recursos crescentes para conseguir atender uma população que é crescente num país que é dessa dimensão continental, sem dúvida nenhuma. Mas, ao mesmo tempo, se a gente pegar alguns elementos, quer dizer, estratégicos que aparecem no debate atual, sustentabilidade passa pela questão estratégica de controle dos recursos naturais. Um país com o tamanho continental e com os recursos naturais que o Brasil tem, ele se sobressai nesse momento. A questão do mercado interno, e a gente percebe muito claramente isso na crise de 2008 no Brasil. O mercado interno brasileiro foi quem, de certa forma, conseguiu sustentar aquilo que o Lula, né, acaba brincando que é uma marolinha, mas no fundo, quer dizer, foi um país que não sofreu tanto da crise, muito em função do mercado interno que tinha. Né? Então são alguns elementos estratégicos que podem possibilitar, né, um avanço um pouco mais significativo para o futuro. Então repensar esses problemas, os desafios anteriores da desigualdade são importantes, mas tem que pensar que também a gente tem recursos estratégicos para o desenvolvimento futuro. Né? Dentro dessa temática desenvolvimentos regionais, é possível que uma região como a nossa, onde nós temos uma cidade que se prepara para um grande desenvolvimento, é possível que esse desenvolvimento ocorra, por exemplo, independente de que linha econômica que venha a ser adotada daqui para frente, já que estamos próximos a eleições, onde vai se mudar o comando ou não do país? Eu acho que uma coisa muito favorável que Itajubá e região aqui do sul de Minas, que tem se aproveitado desse desenvolvimento, vai ter, é que independente do governo que assumir, acho que as estruturas fundamentais não vão mudar, né? Então, quer dizer, a política econômica, ela provavelmente vai ter que ser um pouco mais controlada, porque os recursos atuais, quer dizer, o endividamento foram um pouco elevados no último governo, quer dizer, então vai ter uma certa retração econômica possível, sim, mas eu acho que os grandes agregados, as grandes políticas econômicas não mudam. E isso é fundamental para uma cidade, para uma região que vem, quer dizer, investindo em outro elemento estratégico para o desenvolvimento futuro, que é a questão da inovação e da tecnologia. Então, isso daí eu acho que passa por um elemento que Itajubá apresenta, novo para a região, que pode ser estratégico para uma melhor reorganização da economia. Né? Então, e é algo que ainda falta historicamente no país, quer dizer, essa questão da inovação. Alexandre, só para encerrar, eu queria que você fizesse uma abordagem rápida sobre o trinômio inovação, tecnologia e empreendedorismo. Rápido não dá, né? Acho que isso daí, o fórum está aqui para isso, acho que a gente tem muita coisa ainda a se pensar, mas eu diria, quer dizer, precisamos ter isso como uma pauta de discussão, sim, porque é uma questão estratégica para os próximos anos, isso não há dúvida. Não tenho a resposta pronta, acho que a resposta a gente vai construindo nesses fóruns, né? Então, eu espero que esse e os próximos possam dar algumas indicações de respostas para o futuro para a gente aí. Então, acho que é um pouco por aí o recado que eu poderia passar para vocês aí. Então, tá ok. Depois nós vamos conversar numa outra oportunidade com os participantes do fórum para saber que resposta que teremos para essa equação de três complicada, de três peças fundamentais. Alexandre, muito obrigado. Eu que agradeço. Obrigado e vamos aproveitar aí o evento, né? Obrigado. É isso aí. Eu conversei aqui com o Dr. Alexandre Macchione Salles, que é doutor em História Econômica pela USP, presente no 5º Fórum Econômico, acontecendo aqui na Facesme.